Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 e vamos começar mais um BDA 4x4. Sim, BDA, o seu canal de caminhonetes do YouTube. Guerreiros, olha o que nós temos ali. Vocês reconheceram pelo tanque? Acho que quem acompanha o BDA já reconheceu pelo tanque, né? Teve o vídeo ali introdutório, o milionário dando aquele talento já no tanque de combustível. Quem é do canal aqui já conhece, tanque de Hilux. Então olha lá, caminhonete de inscrito nosso aqui do Mato Grosso, fez um agendamento, chegou hoje aí, vai fazer uma revisão protocolo Águia. Limpeza do tanque, que já foi removido, descarbonização, troca do óleo de câmbio automático e mais algumas coisas que o milionário vai ver ali. Nada melhor que ele, né? O Mr. Hilux tá mexendo ali. Ou melhor, o Mr. 4x4. Olha a caminhonete aí, guerreiros. Hilux 2011. Está mexendo aqui no tanque. Tirou o tanque fora. Foi mexido. E aí vamos... O caminhonete da Labuta. Vocês estão vendo aí? Da Labuta. Do batente, como diz o meu pai. Do batente, do batente. Caminhonete aqui, ó. Olha aqui, 247.346. Isso aí. 200. Vamos arredondar? Uma revisão de 250 mil. Vamos tirar fora, vamos fazer o do câmbio automático. Certo? Daqui a pouco vocês vão acompanhar o protocolo Águia aqui. Descarboniza de limpeza do troca de óleo do câmbio. O tanque já foi removido, como vocês viram ali. Já foi removido o tanque. Eu queria mostrar uma coisa para vocês interessante aqui, ó. A importância de se sempre lubrificar o cardan. Claro, se você levar para lubrificar o cardan num posto, na oficina, o mecânico pode ver isso aqui para você, ó. Tá vendo? A coifa do cardan rasgada, olha aí. E aí o que acontece, ó? Luva, espiga. Esse lado aqui, ó, é a espiga. Esse lado é a luva, olha lá. Olha a folga que ficou aí, ó. É, estragou a peça por causa da coifa. Entendeu? Olha lá. Olha a pedra caindo aí de dentro, ó. Tá vendo, ó? Furou aqui, estragou. Então, o que acontece? Quando você vai numa oficina, faz a troca de óleo, engraxa o cardan, se bem que deu aqui, como eu falei pra vocês, de pelo menos 2, 3 vezes por mês engraxar o cardan. Aí o lubrificador, o mecânico que fizer o serviço, ele precisa olhar isso aqui para você e vai avisar, ó, vai lá e troca essa peça. Que aí, se trocando a coifa antes de chegar nesse ponto aqui que entrou terra dentro, essas coisas, não estraga. Vamos fazer aqui, ó, uma coisa que eu já vi aqui, ó. Uma coisa que eu já vi aqui. Terra na roda, tá vendo? Isso aqui tá vibrando, que é uma beleza, tenho certeza absoluta. Olha a grossura do gomo de terra. Olha aí. Tá vendo? Aqui, ó. Dois dedos de terra aqui. Então, com certeza, tá vibrando essa roda aí. Aí já tirou a desse lado aqui, né? Que foi mexendo no câmbio, mas no tanque, aliás. Mas já vai olhar freio, olhar tudo. Vamos trocar o óleo do motor. Ó, descarbonização, higienização, limpeza do tanque, revisão Águia. Óleo câmbio automático, fechar dianteiro e traseiro. Parte de lubrificação, vou fazer total aqui, beleza, guerreiros? Carro de inscrito. Carro de inscrito. Inferno de Dante, olha agora. Agora tá chique, ó. Tem um step. Ah, esse 10 do Inferno de Dante, agora tem um step, olha aí, ó. O step é igualzinho ela. Olha o step. O step tá no mesmo estado que a caminhonete. Aqui tá o Flashneg, o gerente da fila do capricho, ó. Fazendo aqui, ó. Troca, é da junta de válvula, Flashneg, mas do comando ou só da junta mesmo? Os dois, né? Ó, guerreiros, retentor do comando de válvulas e junta da tampa de válvula. A junta vai aqui embaixo da tampa. Já tem vídeo no canal aí, olha esse card do canto aí, ó. Tem um tutorial trocando essa junta. E aqui na frente vai o comando de válvula, atrás dessa polia aqui, ó. Então vou fazer esse vídeo duplo impacto aí pra vocês.
E sabe o que significa? É um vídeo, certo? Olha aqui, temos aqui um vídeo de caminhonete de inscrito aqui do Mato Grosso. Então significa que este será um vídeo de sabadão. Então daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Olha aí a S10 do Apocalipse aí, ó. Não do Apocalipse não, né? A S10 do Inferno de Dante. Quebrou a coluna de direção. Olha só. O famoso cardanzinho. Olha aí. Cardanzinho da direção, ó. É isso que ela veio fazer aqui hoje aí. Netão, não foi visto isso no dia que revisou aquele dia? Gente, aquele vídeo tem uns 3 meses que foi feito aquele vídeo. Olha só. Peça não tem hora pra quebrar. Inclusive, eu diria que pode ser a suspensão que a gente fez nova, vai forçando as partes frágeis do sistema. Beleza, guerreiros? Então, S10 do Inferno de Dante tá aí, ó. Coluna de direção. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Olha aí. Junta da tampa de válvula trocada. A gente ia lavar o motor pra fazer o serviço. A gente falou, vamos lavar o motor pra fazer o serviço. Aí o cliente falou, não dá tempo não, tem que ir embora. Aí vai lavar na casa dele. Eu vim filmar aqui, ó. Vocês já viram a correia dentada funcionando? Vocês perceberam que eu estou usando o microfone sem fio? Então, vamos fazer o seguinte. Vamos escutar a melodia? Então vamos. Gostaram da melodia? Quer entrar em funcionamento aí? Chique show! Daqui a pouco, vamos fazer o seguinte. Estamos fazendo o vídeo aqui da caminhonete do nosso inscrito. Vídeo de sabadão. E como a Inferno de Dante está aqui, vamos escutar a melodia dela hoje. O pessoal falou, não teve a melodia. Chegou até com a placa caída. Olha a placa. O menino chinês está trocando o cilindro médio de freio também. E eu mostrei para vocês o step dela, né? Eu acho que eles estão querendo correr. Colocaram o step slick, ó. Olha aí. Pneu slick no step. Que coisa, hein? Mas é isso aí, guerreiros. Vamos lá, então. Troca da junta de tampa de válvulas pronta. E olha aqui, guerreiros. O sensor de turbina aqui, tá vendo? Olha, o filtrinho de turbina que a gente chama aqui, ó. Ele vem da tubagem aqui embaixo, limpa e manda o ar pro sensor, tá vendo? Olha aí. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Vamos começar agora a parte de cima da revisão. O tanque já tá limpo, já tá instalado. Vamos fazer a descarbonização agora. E olha isso aqui, guerreiros. Estava sem o filtro de turbina a caminhonete do nosso inscrito aqui. Aí o que acontece? Se o filtro de turbina ficar passando sujeira por sensor, esse filtrinho ele fica limpando o ar que o sensor lê, certo? Aí começa a sujar o sensor, vai estragar o sensor. Então, portanto, se a sua caminhonete estiver sem esse filtro de turbina, você manda colocar. A gente já vai fazer a revisão dela e vai instalar um filtro de turbina novo. Porque chegou aqui sem o filtro de turbina. Sem o filtro de turbina. Só o alojamento dele, só. Olha aí. Só o encaixe. Tá vendo? O sensor é esse. Então a gente tem que colocar aqui o filtro de turbina. Beleza? Aí ele entra aqui embaixo do sensor. Olha o caninho do sensor aqui, ó. Entra aqui embaixo do caninho e vem no filtro, do filtro vai na tubagem. Para manter esse sensor limpo aqui, ó. Então manda colocar, não deixa sem não. Aqui na S10 do Inferno de Dante, olha só. Eita! Vamos fazer, trocou o cilindro mestre de freio. E vamos fazer a. Vamos fazer a sangria.
Olha, vamos usar a nossa máquina. Aí um mecânico só faz a sangria, certo? Chegou a peça da direção. O cliente trouxe uma semi-nova. Tá vendo aí, ó? Essa peça, guerreiros, é difícil ter nova mesmo, tá? Mas o cliente trouxe. A vantagem da nova é que é original, tá vendo? Ó, controle de qualidade. Lá na fábrica um dia. Tirou com a média de leilão. Tá em bom estado. E eu prefiro uma original assim, em bom estado, do que uma paralela. Vamos trocar a coluna de direção. E o cilindro mestre de freios da S10, que cruzou e voltou do inferno de Dante. Netão, você não falou que ia fazer um vídeo sangrando o freio? Eu falei, vou. Mas não hoje. Vamos pegar uma caminhonete, vai trocar o fluido. Vamos fazer um vídeo usando esta máquina aí, certinho, bonitinho, beleza? E o mecânico quem é? Ele mesmo. O filho de Dona Salete. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Sai, Lucas, tá trocando óleo de câmbio aí. Ah, Netão, não tem nada de surtido em trocar óleo de câmbio. É? Eu tô aqui, nessa distância do carro aqui, ó. Eu tô sentindo o cheiro do óleo queimado aqui nesse lugar aqui. Eu tô aqui e tô sentindo o mormaço do óleo queimado. Impressionante, hein, guerreiros? Impressionante. No dia do orçamento que a gente viu pro cliente, a gente falou, rapaz, fazia tempo que não vi um óleo tão queimado assim. Aí já fez todo o protocolo Águia, certo? Olha aí. Tem uns óleos que estão acima do normal. Olha o Freshneck fazendo a troca. Este é o gerente da fila do capricho. Coletor da tubagem removido. E olha o colesterol. Olha lá dentro. Olha aqui, guerreiros. Olha que colesterol. Agora vocês já sabem, né? Vamos fazer a mágica. Vamos deixar ela estado de nova, essa tubagem aí. Beleza, guerreiros? Daqui a pouco a gente confere mais um serviço que vai ficar Top Gun. Guerreiros do BDA, aqui no sabadão, mais uma visita ilustre. Nós temos aqui o Tenente Coronel Barbosa e o filho dele, Maurício Barbosa. BDA 4x4 de norte a sul. Sábado passado tivemos um inscrito de Aracaju, do Nordeste. Agora estamos aqui com o seu Barbosa, o Barbosão e Barbosinha, lá do Rio Grande do Sul, tchê. É isso aí, né? Santa Cruz do Sul, a 2.860 quilômetros daqui. É uma satisfação, Netão, visitar a Águia 4x4, pela excelência do trabalho que tu apresenta para o Brasil. Eu estou trazendo meu filho aqui, que está no grupo de Almoro, para ter a oportunidade de usufruir da benesse do teu serviço. A qualidade, o capricho, a dedicação, uma empresa familiar. E o apresentador aqui, é uma alegria ter a oportunidade de visitá-los nesse dia. Netão, continue como vocês estão, com esse capricho, com essa qualidade, com essa transparência, honestidade no trabalho. O Brasil te agradece. Poxa, fiquei até sem jeito agora, seu Barbosa. E o interessante é que ele chegou aqui de surpresa e pegou o muso ali garrado na orelha, fazendo protocolo Águia, né? Na surpresa. De fato. Ou seja, não tem aquele negócio de fazer aqui para as câmeras, né? Não, chegamos de surpresa aqui, estava o muso limpando um sistema de freios, com aquele procedimento de limpeza, higienização, para depois executar o serviço propriamente dito. Show de bola, né, meu filho? Fala aí, tão garbosa... Tão garbosa. O Maurício tá aqui também, ele mora em Sorriso, né, Maurício? Isso, mora em Sorriso, não conhecia a oficina, conheci através da indicação do meu pai e fiquei surpreso pela excelência no atendimento e qualidade. Show de bola, ele é lá da Moura, ó.
Demorou rede de supermercado, né? Isso, estou trazendo a caminhonete aqui, que vai ser a primeira do grupo que nós vamos fazer esse trabalho aí com vocês aí. Show de bola! Guerreiros, igual... aconteceu até com o Dirceu. O Dirceu começou a assistir os vídeos e ele falou assim... Rapaz, que oficina bonita! Deve ser em Belo Horizonte, São Paulo, Rio de Janeiro, Curitiba. Daqui a pouco ele olhou aquela placa ali, ó. Eu amo Sinop. Eu amo Sinop. Ele falou, rapaz, aqui em Sinop não acredito. Deixa eu prender o microfone aqui, pronto. Guerreiros, então é isso aí. BDA, de norte a sul desse país. O Barbosão e o Barbosinho aqui. Garras na orelha, olha o apresentador Miga ali, ó. Sensacional. E o Barbosão tem uma Hilux 2014 incrivelmente prata. Vamos combinar aqui, então, fazer os três serviços da alegria. Óleo, câmbio automático, descarbonização e limpeza do tanque. Esse serviço, como eu falei para vocês, é um serviço que a gente faz. A caminhonete vira outra caminhonete. Vira outra caminhonete. Então, vamos agarrar na orelha para fazer isso aí. Não, e o netinho nasceu agora, o Lucas. Então nós vamos vir outras vezes aqui. O Lucas nasceu agora. O gurizinho nasceu com 710 gramas. Já está passando de 2 quilos. Está forte o matuchinho. É gaúcho com mato-grossense, então é um matuchinho. Está forte, bonito. Boa, boa. Boa. Não, nós vamos visitar uma vez. Não, vamos sim, vamos sim. É. Tomar o café. Café bom? Excelente, opa. Excelente. Muito bom. Falei pra vocês que aqui é o melhor café da cidade. Barbosão, Barbosinha, obrigado, hein? Obrigado pela visita. Eu acredito, sábado agora, o próximo já é o vídeo de vocês. Junto com essa caminhonete aqui, ó. Alegria nossa, alegria nossa. Obrigado. Bom demais, brigadão, hein? Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Olhando assim por baixo, vocês sabem que caminhonete é essa? Sem bateria? Esse barulho que vocês acabaram de escutar é barulho de bateria fraca, tá? Vocês conseguem adivinhar que caminhonete é essa? Ela já apareceu nesse vídeo de sabadão aqui. Pode fazer só com 600 reais dentro do motor, não vou pagar. Olha lá. 600 reais, pode fazer. Olha só. Olha aí. Pode estar ligado, eu ganho 600. Dá uma olhada, guerreiros. É ela mesmo. A S10 do inferno de Dante. A S10 que veio dos 9 círculos do inferno de Dante. Ela mesmo. E agora tá andando só com o pneu slick. Vamos escutar a melodia dela. Tô fazendo chupeta. A gente escutar a melodia dessa caminhonete. Pediram a melodia no último vídeo dela. Então vamos copiar. Vamos gravar essa melodia dela aqui por baixo. Aqui, ó, pra ficar diferentona aqui, ó. Se der do Apocalipse. Apocalipse não, cruzou o inferno, vamos lá. Vai lá, vamos ver. Vai. Até que é esse 10 do Inferno de Dante aqui tá bonito, né? Tá um melodioso, não tá? Ó, até que o motor tá firmão, ó. Firmeza, né? O motor tá firmeza. Vira aí. Atendendo a pedido. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Participação S10 do Apocalipse. Apocalipse não. S10 do Inferno de Dante. Não se esqueçam daquela regra de ouro na limpeza do tanque. Limpou o tanque, tem que colocar óleo diesel novo.
Óleo diesel que tiver no tanque tem que ser descartado. Abasteceu aí, Messias? Quantos litros você abasteceu de óleo diesel aí? 20 litros. 20 litros, né? Foi abastecido 20 litros lá. Olha o tanque lá. Limpinho. Olha o contraste do tanque. O resto do chassi, certo? Já foi feito o protocolo agora no câmbio. Não deu tempo, guerreiros, de eu chegar aqui e a gente olhar o cárter, fazer aqui, analisar os ímãs. Estamos na correria santa, guerreiros, correria santa. Mas aqui, ó, a descarbonização aqui, a diferença, olha só. Descarbonização. Protocolo AG aqui de filtros. Lavagem do alojamento do filtro de ar. Chique show. Ó, ó a correria santa, SW4. Correia dentada, óleo de câmbio e limpeza do tanque. Olha a cor desse óleo de câmbio SW4. Filtro novo já está no lugar. Olha a cor desse óleo do câmbio. Aqui, uma Triton trocando junta da tampa de válvulas. Hilux motor. Isso mesmo, guerreiros. Hilux modelo Tubarão fundiu o motor. Vai ter vídeo explicativo dela no canal, terá em breve aí. Tem um contexto de garantia, então vai ter devolução dessa caminhonete, ela será devolvida, será comprada outra caminhonete no valor dela, enfim, eu explico no vídeo dela. E aqui, outra Hilux Tubarão, revisão brutal. Olha que beleza. Revisão brutal. Guerreiros, depois de abastecer o óleo diesel novo no tanque e fazer o protocolo AG aqui, vamos completar agora, fazer a troca do óleo do câmbio automático. Olha o milionário aí com a bomba da Repsol, já abastecendo ali. Vamos colocar o óleo do câmbio automático, guerreiros, fazer a troca, a diálise. Aí vocês já conhecem, né? A gente faz a troca, olha aqui o óleo que tá saindo. Olha o óleo que tá saindo. Jesus amado. Aí a gente troca até que saia limpo aqui, certo? Caminhonete de inscrito, vídeo de sabadão. Chique show. Beleza? Certamente que sim. Protocolo Águia de revisão. Como vocês viram no começo do vídeo, eu mostrei essas rodas como estavam até rebocadas de terra, lembra? Tira fora, lava. Aquele talento, ó. Lavou as quatro rodas, colocar no lugar de volta. Já foi feita a diálise do câmbio, certo? Já trocou o óleo. Olha o protocolo AG ali do câmbio, olha lá. Cárter pintado. Já fizemos a diálise, vocês acompanharam aí. Então, guerreiros, agora vai... Olha o outro pneu que tá montado aqui. Beleza? Então vamos fazer o que agora? A gente vai esperar o cardan chegar. Aquela coifa, lembra a coifa no começo? Estourou a curva e fogou o cardan, pois é, teve que mandar para a cardanzeira para eles tocar luva, espiga, alinhar, balancear, fazer, colocar uma coifa nova, obviamente, e mais algumas coisas, beleza? Então é isso aí, ó, vídeo de sabadão com Hilux de inscrito fazendo revisão brutal. Aí o Dimas fica falando que eu sou toyoteiro, riluqueiro, não é isso? Olha os inscritos aí vindo trazer Hilux aí. Aí já imaginou assim um... O Dimaço, né? O Dimas Steel, o Dimas Aço, um maço, Dimaço, um maço de Dimas.
Muito bem, guerreiros do PDA. A Hilux, nosso inscrito aqui do Mato Grosso, está pronta a revisão. Olha o milionário fazendo aquele confere final. Vocês estão vendo? Dando aquela conferida nos detalhes, vazamento, olha lá. Confiar é bom, conferir é melhor. Não se esqueçam disso. Confiram. Beleza, guerreiros? Pai, mas tá bonita essa imagem celular, hein? Vamos ver se vai ficar bonito no vídeo. Olha aí a descarbonização feita. Confere. Deixa eu mostrar pra vocês o cardan. Foi feita a revisão do cardan, trocou luva, espiga. Deixa eu virar aqui o pescoço da selfie aqui. Olha lá. Vamos lá ver. Olha aí. Tanque limpo, certo? Tanque foi limpo. Acho que melhor de lá pra cá, né? Vamos de lá pra cá, porque não tem o tanque. Ó, fumando por baixo da caminhonete, olha aí. Os pneus. Olha, uma Triton. O de março ficou impossível agora. Aí, guerreiros. Lembra? A luva espiga. Tava tudo folgada. Então, agora colocou esse blindado. Não precisa de coifa. E trabalha com essa rosca na frente aí. Ela veda essa rosca. Então foi trocado. Rolamento do cardan. Graxa azul. Rolamento do cardan novo. Alinhou, balanceou. Chique show. Show de bola, né, guerreiros? Olha aí. Olha aí. Então é isso, guerreiros. Finalizando o serviço. Deixa eu encolher agora o pescoço do pedestal aqui. Vamos lá. Isso. Vou virar o celular agora. Aí. Pronto. Agora tá ok. Então é isso. Aí ele mesmo. Menino chinês. Triton fazendo vazamento aqui, ó. Já agarrou na orelha. Lavamos as rodas. Vocês já acompanharam todo o protocolo Águia aí na caminhonete. Beleza? Foi feita higienização do ar. Nossa, se soubesse como tá cheiroso aqui dentro. Cheiroso. Hilux 2011. Desta maneira, nós vamos começar agora. Ó, a moldura superior do motor lavada. Tá vendo? Lavado. Aí, tá secando aqui, vai lavar. Vai montar aqui em cima, para ficar mais top ainda. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Desta maneira, nós vamos começar agora o que você esperou a semana inteira. Sim! O seu programa semanal favorito. Pergunte ao mecânico Netão! Chegou o sabadão. Vocês viram que na hora que eu falei chegou, fizeram barulho? Vocês perceberam isso? Adivinha quem é? Chegou mais um sabadão e com ele mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Sim, o seu programa semanal favorito de mecânica 4x4. Eu diria o único canal de programa de mecânica 4x4 do YouTube. Semanal, pelo menos. O vídeo de sabadão. Nesse canal nós estamos tendo a cultura de termos vídeos somente voltados para os inscritos. Caminhonete de inscrito, pergunta dos inscritos, participação dos inscritos, foto dos inscritos, vídeo dos inscritos. Dá uma olhada. Que beleza, hein? E para comprovar tudo isso, vocês viram que o serviço foi um vídeo de carro de inscrito. Foi um vídeo de carro de inscrito. Tivemos visitas de inscritos. Do Barbosão e do Barbosinha. Tivemos carro de inscrito, visita do inscrito. Veio o pessoal do Paraná aqui também, que veio visitar o Mato Grosso também. Visitou nós. E o que mais? Se eu lembrar aqui que temos aqui. E sim, chegou! Daqui a pouco, chegou, daqui a pouco eu conto. Beleza, guerreiros? E agora, para provar para vocês que tem foto e vídeo de inscrito,
Olha só aqui, vamos começar primeiro com o Murilo Martins. Vamos começar do jeito certo, com o pé direito, com coisa boa. O Murilo Martins, alguns sábados atrás eu falei para ele, cara, já que você não pediu, né, simplesmente pediu um chaveiro, nada, perguntou se era para vender, e eu gostei dessa atitude, eu falei, vou te mandar um kit aqui de brindes aqui da Agatha Mecânica. Aí eu mandei para ele dois chaveiros do canal, dois adesivos do canal, os dois modelos de chaveiro, o chaveiro de cordão da Repsol e o boné da Repsol. Olha a foto dele na tela aí, olha aí. Beleza? Aí ele falou assim, ó, valeu demais, Netão. Chegaram os presentes. Produtos realmente qualidade de Águia Automecânica 4x4. Protocolo Águia até na embalagem. Aquele abraço, Netão. Viu? Até a embalagem. É o protocolo Águia. Até a embalagem. Beleza, guerreiros? Murilo Martins, cara, valeu, guerreiros. Olha aí, vocês gostaram aí? Mandei pra ele o kit aí. Netão, também quero. Não, isso aí você perdeu já. Já perdeu. Vocês assistiram aquele vídeo que eu botei um comercial aqui, treinando motorista de Hilux? Aí o cara no final vai pegar a chave e chora? Aí o instrutor fala pra ele, não, e toma a chave dele então. Se você pedir, perdeu. Chique Show! Guerreiros, e o nosso encontro dia 8 de janeiro de 2022 está amadurecendo, hein? Eu tô muito empolgado. Vamos ter que fazer, vamos ter que fazer. Até mesmo porque vocês sabem que o nosso anfitrião, nós vamos para a cidade do Dimas Godói. Sim, o Dimasso. Já pensou o maço de Dimas lá? A gente chegar em Sorocaba, tiver um maço de Dimas esperando a gente. E aí, guerreiros, ele já está preparando uma recepção calorosa para os riloqueiros. Sim, o Dimas já está preparando uma recepção de braços abertos, com todo carinho. Inclusive, tem até sessão de massagem com bambu. Olha o vídeo que ele mandou para vocês aí, para os riloqueiros do canal. Bom dia, patrão. Como é que tá aí? Bom, né? Avisa os riloqueiros que tem uma Kombi cheia de taquara aqui. Taboca. Maiar no lombo esses riloqueiros que vêm ter a casquinha aqui em Sorocaba, viu? Recado tá dado, hein? Bom dia, fica com Deus. Eis que vos apresento o Dimas Godói, o Dimas Boliviano. Já é um patrimônio cultural desse canal, não é mesmo? Muito bem, vamos partir agora para as perguntas. Porque eu quero ver se domingo eu coloco um vídeo. Sim! Domingo pode ter vídeo da Garbosa. Se tudo é certo, tudo é tempo, domingo tem vídeo. Adilson Silva, Netão, o vídeo de sábado passado eu estava vendo lá em casa e falei com a minha mulher. Este vídeo é uma aula para quem quer comprar uma Semi Garbosa. Abraço, tamo junto. Vídeo de sábado é show! Guerreiros, sábado passado, que é o sábado anterior a esse, certo? É o sábado cabeçote trincado. Esse sábado aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó. Onde eu mostro o que ocorre quando o cabeçote está trincado. Beleza? Valeu, Adilson. Tamo junto, cara. Alisson Carlos. Netão, boa noite. Os carros com motor elétrico futuramente não terão esse urro. Será que vai ficar sem graça? Aí o Leandro Oliveira falou totalmente. Alisson, além de sem graça, eu penso que o motor elétrico vai ser uma fria. Vai ser o maior mico da indústria automotiva. Vocês vão ver. Eu posso estar enganado e tomara que esteja errado. Mas carro elétrico para mim, eu não vejo futuro algum. O que eu vejo futuro é carro híbrido. Principalmente nesse começo agora de carro elétrico, que é necessário 12 horas para carregar totalmente. Que é necessário... o carro não tem autonomia alguma. É 240 quilômetros, 300 quilômetros. Ou seja, para ir daqui em Cuiabá você gasta 3 dias. Já que a carga dele aguenta 240 quilômetros e precisa de 12 horas para carregar, você não chega lá num dia. Você não chega lá com duas cargas. Beleza? Então, guerreiros, o carro elétrico tem som de batedeira. É. Olha a Fórmula 1 aí. Fórmula 1 são motores híbridos, não é isso? Olha lá. Ficou parecendo um liquidificador sem tampa. Então,
É isso aí, galera. O Urro agora vai ser liquidificador sem tampa. Quando tiver caminhonete elétrica aí, nós vamos ver a melodia e falar assim, olha o urro bestial desta batedeira. Oh, vejam como parece uma lavadora de roupa selvagem. Veja como parece um micro-ondas ferido. E assim serão as melodias dos carros elétricos. Antônio Ferreira, hashtag pergunte ao mecânico Netão. Se você ativar a hashtag pergunte ao mecânico Netão, talvez sua pergunta pode ser escolhida. Talvez, tem pergunta que eu não vou ver, guerreiros, não tem como. Umas eu vejo, outras não vejo, outras o YouTube me entrega, outras não entrega, e assim vai. Ele perguntou assim, é mais um depoimento do que pergunta, relativo à situação do cabeçote do modelo Garboso. O meu mecânico fez exatamente a mesma recomendação, tem que trocar o radiador. Também tem que ficar ligado no arrefecimento e o meu está soldado. Eu já te passei o tanto de coisa que estava engatilhado na azulona. Estou andando com 5 litros de água na mala até ter folga no orçamento para comprar no Master Cooler. Tá vendo, guerreiros? É aquilo que eu digo para vocês. Os radiadores, nós estamos falando de caminhonetes com quase 30 anos de uso. São lindas, demais, boas, inigualáveis na qualidade. Mas existem esses percalços todos. Dito isso, o que eu posso dizer para vocês é o seguinte. Compre uma caminhonete, comprou com procedência, com manutenção. Eu tô pegando experiência com essas caminhonetes que estão aqui sobre as revitalizações. E aí, futuramente, nos próximos serviços, eu vou dizer o que eu estou aprendendo para vocês, beleza? Que eu estou fazendo um dossiê. Eu estou aumentando meu repertório de conhecimento na parte não mecânica da caminhonete, não é isso? Também, claro, a gente sempre aprende todo dia alguma coisa. Eu estou dizendo assim, na parte logística, na parte das manutenções por quais essas caminhonetes passaram ao longo da vida. Para você ter uma ideia, a caminhonete do Basti estava com problema na fechadura, quando a gente tirou e colocaram a fechadura da Kia lá. Parabéns pro cara que colocou, eu achei sensacional. Mas ele cortou a porta, fez um negócio. Enfim, mas colocamos uma da Toyota lá. Então, guerreiros, essas coisas que eu estou percebendo, que as caminhonetes vão passando por manutenções, e às vezes a gente não sabe os critérios que foram adotados nestas manutenções, beleza? Arthur Araújo, boa essa marca de microfone. Boia. Utilizava uma lapela para dar aulas. Amigo, em relação à descarbonização da Full, com quantos quilômetros em média é feita? Arthur, eu vi só na reembalagem, você já vê que o trem é bom mesmo. Agora estou usando, eu preciso aprender a usar ele. Certo? Eu gravei alguns takes aqui, algumas tomadas com ele desligado, sem querer, mas enfim, estão mexendo. E em relação à sua pergunta, em média a descarbonização é 80 a 120 mil quilômetros, ou melhor, 100 mil para descarboniza, beleza? Qualquer caminhonete, não é a FU não, qualquer caminhonete. Eu já falei isso no canal, de 80 a 120 mil você para e faz. Quer uma média? 100 mil. Cedric Soares. Parabéns ao seu Valdir, grande figura. Nesses poucos minutos de vídeo, me pareceu muito autêntico, espontâneo e muito educado. Parabéns, seu Valdir, por representar o Nordeste tão bem. Forte abraço diretamente do Rio Grande do Norte. Beleza, Cedric Soares. O seu Valdir foi um inscrito do sábado passado que nos visitou. Sábado passado nos visitou um inscrito do Nordeste. Este sábado, essa semana, foi um inscrito do Rio Grande do Sul, que vocês viram aí, seu Barbosa. BDA de Norte a Sul, tá tudo dominado, guerreiro, tá tudo dominado. Beleza, Cedric? Edson Barreto, bom dia a todos, em particular ao Netão. Bom dia, Edson, que nos conduz a manter a atenção e cuidados necessários à condução e manutenção dos veículos sem muitas delongas. Vai direto ao assunto. Ter um veículo é saber como cuidar. É uma coisa que poucos atentam. Vou resumir em duas palavras. Parabéns. Quem é do canal entendeu. Edson Barreto, Salvador, Bahia. Abraço a todos os toyoteiros. Eu sou fã da marca. Administro como posse, sou dono, uma Hilux 2001, um Corolla 2011 e uma Fielder 2008 recém-adquirida. Uma bicada geral. Abraço a todos. Que é isso, hein? Agora ostentou, hein? Agora ostentou. Três modelos de Hilux. Agora o Dimas pega o meu pé, o Dimasso. Três modelos de Toyota, Hilux, Garbosa, Corolla Tubarão e Fielder Brad Pitt,
Chique, show. Parabéns, Edson. Belíssimo bom gosto para o automóvel seu, viu? E eu não sou toyoteiro, viu? Aham, sei. Guilherme Weiser, ou Weiser, ou Budweiser, não sei. Excelente vídeo. Só uma dúvida, essas caminhonetes de 2015 até hoje, Triton, Range, Hilux, a corrente da tração fica girando o tempo todo, mesmo não traçada, ou elas têm atuadores que fazem o acionamento da roda livre? Guilherme, exatamente isso, não chega a ser um atuador que tem ali. Ali tem um conjunto de engrenagens. Não sei se você viu no status Garboso, acho que não, acho que vai estar no vídeo da caminhonete do Basti, que a gente abriu a tração dele, e tem lá a corrente, né, e tem um conjunto de engrenagens ali, um conjuntão de engrenagens, tem bomba de óleo, tem tudo, e aí a corrente fica parada, a corrente fica parada. Se você olhar embaixo, o cardan, se tiver a caminhonete engata primeiro, o cardan roda, é sinal que a corrente roda junto, mas aí vai dar um desgaste acentuado sem necessidade, entendeu? Quando você liga a tração, dessas caminhonetes que não tem mais roda livre, que a grande, todas hoje, né, não tem mais roda livre ali, aí sim, a tração dianteira 4x4 tem um atuador que faz as rodas dianteiras travarem para funcionar o 4x4, mas a corrente ou a engrenagem, não. No caso da Bandeirantes dessa semana, aquela que engata primeiro e não sai, esse vídeo aqui, aí na Bandeirantes é diferente, porque o cardan não sai atrás do câmbio. Uma Hilux, você já viu, vem o eixo piloto, passa na penca de engrenagens, aqui que ataca a transferência, e o cardan sai reto aqui e vai para o diferencial traseiro, que está no meio do eixo traseiro. Na Bandeirantes, não. Vem o eixo piloto, a penca de engrenagem está aqui, passa pela transferência e aí vai para os dois cardan. Aí é um outro sistema que tem um conjunto ali de manivelas que liga a tração da Bandeirantes. Aí na Bandeirantes, que é engrenagem, não é corrente, roda direto. Essas caminhonetes com tração, com corrente, não roda. A Hilux Garbosa, que se eu não me engano é corrente, não, é engrenagem, tipo uma Bandeirantes, também não roda. Só quando você liga a tração, beleza? Então não roda, pode ficar tranquilo, não roda. Chique show! Guerreiros, eu fiz uma pausa para conferir o áudio certinho, estava gravando, tá? Beleza? Chique show, vamos continuar então. Gilberto, boa noite Netão e guerreiros do BDA 4x4. Essa Hilux vermelha passou o KM da minha, que é 2009. Hashtag pergunte ao mecânico Netão. Esse retentor vai também no semi-eixo dianteiro? Minha começou a merejar. Não, Gilberto, não vai. O do semi-eixo dianteiro é totalmente diferente, é outro número. Deixa eu ver se tem um próximo da minha mão aqui. Não, tá lá pra dentro. Mas não tem nada a ver. Não é igual da sua caminhonete, beleza? Não é. O da sua caminhonete é bem diferente. Inclusive aí no canal tem vários vídeos trocando esses retentores aí, os dianteiros também, pode procurar aí no canal, beleza? Mas não é, esse retentor traseiro vai em quase todas as caminhonetes, está até na caixa, né, de 2001 em diante, mas nas turbo, nas Hilux turbo, se não me engano é esse aí até hoje, o mesmo retentor. Jarcilei Silva Batista, parabéns pelo canal, só uma correção, existe sim a ACD20 cabine dupla de fábrica com 4 portas. Guerreiros, eu até coloquei lá na comunidade. Eu disse no vaso passado que a Chevrolet não lançou D20 cabine dupla de fábrica. Está parcialmente correto. A Chevrolet do Brasil não lançou D20 dupla. Não lançou. O que ela teve foi uma série especial da Brazinca, que fazia a duplagem das cabines com apoio da própria General Motors. Mas não veio de fábrica. Beleza? Então anota aí que realmente não veio de fábrica. Agora que teve sim caminhonetes zero, dupla, existiram, mas não fabricadas pela Brazinca. Inclusive, coloquei até um trecho da matéria da quatro rodas explicando isso. E aí, inclusive, embaixo se faz o comentário do 4x4 e que também não aprovou, que era muito frágil. Porque ao invés de usar o homocinética, usava aquelas cruzetinhas de tração na frente. Aí não vira. Beleza, guerreiros? Então, eu dei uma informação parcialmente errada. A Chevrolet lançou o caminhonete zero, mas não fazia. Ela entregava. É como, vamos supor que a Hilux, que a Toyota, já pensou, chega esse dia, ela me entregue caminhonete Hilux brancas e fala assim,
transforme modelo Garboso, em estilo Garboso. Aí eu chego aqui, eu faço as modificações que eu acredito para ficar estilo Garboso. Aí assim, ó, Hilux, modelo Garboso. Ou então, Hilux, Garbosa, Baiáguia. Aí vai estar o estilo Garboso. O que tem na Garbosa, entenderam? Vai ter o apoio da Toyota, mas não vai ser de fábrica. Mais ou menos é o que fazia a Chevrolet em relação às caminhonetes cabine dupla. Jonas Cândido Costa, hashtag pergunte ao mecânico Netão com 2T. Paz de Cristo a todos. Amém. Esse relato de má vedação das SW4 foi em algumas específicas, pois não tenho esse problema com a minha 1213. Ô Jonas Cândido, sim, foi em algumas específicas. Principalmente na 2001. A 2001 teve um caso até meio bizarro lá na concessionária que eu trabalhava, que entrava poeira na caminhonete e o cliente foi reclamar. E ele reclamou algumas vezes de maneira repetida. E esse caso virou tema de reunião, essa caminhonete. Por que o cliente reclamava daquilo? E quem fazia essa vedação eram os funileiros. Aí o funileiro falou para ele bem assim, pro dono da caminhonete. Ah, mas essa caminhonete aí não é para andar estrada de chão, não. O cara falou, eu vou comprar uma Toyota SW4, 4x4, para não andar estrada de chão. Aí virou até piada no final das contas. Aí depois descobrimos, fizemos o ERTC para a Toyota, ela mandou as borrachas de contramedida, colocou, resolveu. Beleza? Então, Jonas Cândido, as que tiveram problema, a 2001, a 2016-17, é aquelas que tiveram muito problema mesmo, mas muito, de entrar terra dentro, como eu falei, de entrar terra de tirar com a pá. As outras, relativamente, não tive esse problema, não. A sua, não tivemos essa corrente na 1213. Beleza, Jonas? Leandrão Oliveira. Hashtag pergunte ao mecânico Netão. Esse Red Cool da Bardal é indicado para veículos diesel ou somente flex? Qual a sua experiência com ele, Netão? Leandrão, ele Red Cool? Boa pergunta. Boa pergunta. Eu não perguntei. Mas, geralmente, aditivo de radiador está mais relacionado com o sistema de arrefecimento, não propriamente com o motor. Então eu vou te falar que é para linha geral mesmo, tá? É linha geral. E ainda não tenho experiência com ele. Mas como eu falei para vocês, eu vou fazer algumas mudanças na parte de fluido de aditivo de radiador. É, a maioria das fábricas já estão adotando o uso total do fluido, sem adição de água. Aquele pronto para uso. Eu estou pensando em já fazer isso também, guerreiros. Começar a partir de agora a usar só o pronto para uso. Que aí tira a água, aí para essa polêmica. Água desmineralizada, água do ar-condicionado, água da mina, água da caixa d'água, água benta. Entendeu? Então, pronto. Tira lá, lava, bota só aditivo. Acabou. Vai durar mais, vai manter mais limpo, vai ser melhor, vai ser tudo. Só vai ter benefício para todos os lados. Beleza? E aí, o Leandrão, como você viu na live da Repsol, a Repsol vai lançar o dela, com certeza eu vou começar a colocar aqui. E aí eu vou ver certinho. Por enquanto eu estou usando o Paraflu e um outros aí. Mas quando a Repsol lançar, aí eu vou fazer questão de comprar o da Repsol. E pronto para uso. Voltando a falar do Bardal, aí ladrão, a Bardal é uma empresa que ela tem a qualidade reconhecida, tá? Produtos automotivos, a Bardal é reconhecida mesmo. Graxa Bardal sempre foi famosa. Os aditivos Bardal sempre estão aí no mercado. Como eu falei para vocês, não puxando o saco da Bardal, mas a verdade tem que ser dita. Quantos fluidos aditivos milagrosos apareceram no mercado nesses anos todos? Principalmente eu que estou no ramo e você que já tem carro há algum tempo. Todos que têm carro há algum tempo já apareceu e saiu, apareceu e saiu. E quem é que sempre fica ali agarrado na orelha? Bardal. Então, a qualidade com certeza vai ser top. Eu só não vou fazer uma live de aditivo com o pessoal da Bardal, porque eu vou esperar os da Repsol chegar para fazer uma live com o Fração sobre aditivo, beleza, Leandrão? Aí você vai tirar todas essas dúvidas suas. Melhor situação impossível. Maia. Boa tarde, Netão. Responde, por favor. Fizemos o orçamento do câmbio automático de um Hilux 2015 e a gasolina. Apesar de achar que tanto faz ser diesel ou gasolina, o câmbio é o mesmo. Enfim. O câmbio travou e o orçamento ficou em R$75 mil. Tudo isso? Um câmbio novo seria nesse valor mesmo? Você indica algum site ou oficina para pesquisa? Pessoal, olha aí. Um câmbio travado de Hilux 2015, flex,
Como o Maia falou, realmente, o câmbio é o mesmo, não vai mudar a diferença se for 4x4, 4x2, mas o mecanismo ali, os pacotes são os mesmos. Vai mudar uma questão de saída no eixo, detalhes, mas o cerne, a penca de engrenagens é a mesma. Maia, cara, é isso aí mesmo, o cara deve ter feito orçamento na concessionária, né? Eu não sei qual você está falando, mas existem muitas oficinas no Brasil que mexem com câmbio automático e elas têm reparos de câmbio, de marca boa, para fazer esse tipo de serviço. Se, no seu caso, eu te falo o seguinte, vai numa oficina, numa loja de autopeça, usado, que a caminhonete está lá, tá? Netão, como é que eu descubro que uma loja de peça é legalizada? A caminhonete vai estar lá, o carro que você vai comprar a peça vai estar lá no pátio e ele fala, vou tirar o câmbio dessa caminhonete aqui. Aí vai estar escrito assim, o lote do Detran, um adesivo de seguradora lacrando as portas, o capô, de qualquer seguradora, esse carro é legalizado. E não assim, busca amanhã que tem. Cuidado. Agora se você chegar lá, não, o carro está ali, vou tirar daquele carro. Ou seja, você está vendo que o carro que vai tirar a peça é de Detran. Tem origem. Isso não tem nada de errado, guerreiros. Nada de errado. Entendeu? Eu sei que o tal de desmanche de carro pegou essa... É um nome pejorativo, né? Mas o desmanche de carro é uma coisa e vender peças de leilão legalizada com nota, com fachada, com tudo, com CNPJ e alvará, é outra coisa. E com os carros à disposição, que nem eu mostrei aqui, o pessoal da Q5 aqui em Sinop. Eu fui lá e gravei lá dentro. Vários carros, vocês lembram disso, né? De um vídeo de Corolla trocando motor, esse vídeo aqui. Então, quando você vai numa loja e você vê os carros que vão ser tirados das peças, chique show, é aí você compra. Manuel Rabelo, Betão, tudo bem? Eu já acompanho o seu canal. Boas dicas que você sempre dá. Eu tenho uma Toyota 2000, estou com problema com os freios. Uso muito ele a fundo pedal. O mecânico falou que é burrinho mestre, dá uma dica, abraço. Manuel, o mecânico tá correto, cara. Ou é o vídeo de amanhã da Garbosa vai ter a peça que pode ser, certo? Eu troquei uma peça na caminhonete no meio e uma peça de freio. Essa peça de freio, dá uma olhada se ela não tá com defeito na sua, no vídeo de amanhã. Eu acho que amanhã teremos vídeo da Garbosa. Então, preparem aí. Preparem o coração. E aí vocês sabem, se tiver vídeo da Garbosa, na aba comunidade vai ter o banner. E à tarde a gente coloca um vídeo plantão do domingo tem vídeo, entendeu? Aí, Manuel Rabelo, esse sintoma, o mecânico tá correto. Pode ser o cilindro mestre e pode ser essa peça de amanhã. Não vou falar qual é para criar expectativa, né? Afinal de contas, todo mundo vai assistir e quer ver o vídeo de amanhã. E vocês vão ver o que é o protocolo Águia. E vocês vão ver uma peça que eu troquei no vídeo de amanhã, que eu troquei ela porque eu olhei para a cara dela e falei, essa peça está com defeito. Sabe quando você cisma com a peça? Você olha assim, não está certo. Foi exatamente o que aconteceu. Eu cismei com a peça, quando desmontou, vocês vão ver no vídeo de amanhã. Gravei o vídeo, se der tempo de editar, guerreiros, eu coloco. Se não, né, não sei quando vocês vão ver. Vou fazer de tudo para colocar amanhã sim. Aí, Manuel, o seu mecânico tá correto, cara. Você precisa também fazer uma revisão no freio, desmonta tudo, protocolo Águia nas faixas traseiras, troca o fluido, não é só sangrar, troca o fluido, tira o cilindro mestre velho, lava o reservatório se não vier, tem algum cilindro mestre que não vem com reservatório. Se for o caso, você tira o seu, lava bem lavado, lava com água, depois você lava com o próprio fluido, novo, monta, sangra, troca o fluido. Já ensinei como é que sangra aí no canal. E aí... vai parar isso aí. E checa a peça que vai ver no vídeo de amanhã também. Robespierre Ribeiro. Também tive esse problema do amortecedor de tampa traseira. Isso ocorre quando tenta fechar a porta com ele travado. É um carro espetacular. Só as peças que costumam ter um valor salgado. Exatamente. Aquele amortecedor da tampa traseira é tipo uma trava, né? Aí ele trava lá, tchan, e fica travado. Como é que destrava? Você puxa ele para destravar assim, ó. Aí você fecha a porta. Aí você destrava. O original da FU tá mais de R$2.000, 2.000 e lá vai varada. Dessa aqui, do vídeo aí. E aí o cliente achou na internet aí, mandou vindo, não sei de onde, e chegou e colocamos pra ele já. Foi num sábado de manhã que eu não tava aqui. Sábado de manhã, vocês sabem, é minha folga, guerreiros. Sábado de manhã é minha folga, pelo amor de Deus. Eu tenho uma folga, eu também não sou de ferro não. Sabadão de manhã eu tiro e ainda assim eu descanso carregando pedra. Porque eu fico monitorando o vídeo de sábado, se deu tudo certo, se entrou,
se tinha alguma coisa para fazer, um card desse que eu aponto assim para mostrar, enfim, beleza? Sebastião Freitas, Netão, eu tenho uma semelhante a essa aí, só que azul. Por quanto sai mesmo a revisão que você fez para o Gerson, menos o motor? Abraço, Sebastião, beleza? Uma revisão nesse nível aí, todas, do Gerson, do Basti, do Braga, todas ficaram na faixa de 30 pau, 30 mil réis. A Iceberg vai ficar bem mais que isso, a Iceberg vai ficar... Guerreiros, a Iceberg vai ser mais que o dobro disso. E a do... A exterminadora fechou em 18 mil, não foi isso? 18? 18. A do Silveira fechou também 17. Aquela que ficou um ano parado, foi a primeira revitalização, aquela fechou em 45. Então, Sebastião, 30 mil é a média, viu, cara? 30 mil é a média. Falando do Silveira, Netão, meu amigo, por já conhecer a qualidade do serviço da Águia 4x4, achei que a qualidade do serviço da Águia não me impressionaria mais. Mas vocês superam. Só uma Toyota supera outra Toyota. E só um serviço padrão Águia supera outro serviço da Águia. Parabéns. Sensacional, né? Gostei tanto desse comentário dele que eu fixei lá. Tá lá fixado. Fixado no alto. Que aí quando fixa, fica sempre em primeiro lugar o comentário. Silveira, obrigado, cara. Obrigado. Como vocês viram a palavra do Barbosa aí, eu acredito que a qualidade do nosso serviço, ela reflete a qualidade do nosso caráter. Entendeu? O nosso caráter, a qualidade dele, está refletida na qualidade de um serviço prestado. Eu não acredito que uma pessoa de caráter vai prestar um serviço ruim. E também não acredito que um mau caráter pode prestar um serviço bom. Por isso, não se engane quando você for contratar um pedreiro, um pintor, um encanador, um mecânico, um funileiro, falar, não, ele é bom, mas é pingunço. Não, não é bom, não. Não, o serviço dele é bom, mas é pingunço. Não, não é. Mentira, mentira. Mentira. Não se engane. Não se engane. Então, o que eu tento, Guerreiro, como disse o Barbosa, fiquei até meio sem graça no dia, falou assim, ó, precisamos de exemplos como esse, o Barbosa falou, né? Precisamos de pessoas assim no Brasil. Guerreiros, eu tô vendo aí alguns vídeos de mecânico me mandando, nas redes sociais que me conhecem, estão criando seus protocolos, estão buscando mostrar o serviço deles, mostrando qualidade. No dia que a pessoa entender que a maior burrice do ser humano é querer enganar outro, se você engana, você é enganado. A Bíblia diz isso. E os homens maus, eles seguem enganando e sendo enganados. Nada mais imbecil do que uma pessoa continuar enganando o outro. Entendeu? Então, temos que fazer a nossa parte. Sejamos a mudança que queremos ver no mundo. Você quer um mundo melhor? Seja uma pessoa melhor. Seja você a pessoa melhor desse mundo. Obrigado, Silveira, pelas palavras. Obrigado ao Barbosa. Obrigado a todos vocês que consideram o nosso trabalho aí. Muito obrigado mesmo. Vamos tentar melhorar ainda. Vamos tentar melhorar. Corrigir algumas... Sempre tem o que melhorar. Sempre. Aprendi isso lá na Toyota, na Orion. Quando eu trabalhava lá, o dono ia visitar a gente. Sempre visitar todas as empresas, né, gente? Ó, oh, eu amo vocês. Não é isso, eu amava, mas tudo bem. Ele falava assim, tá bom, quando a gente batia a meta, né? Tá bom, mas pode melhorar. Mas pode melhorar. Então, essa é a meta. Tá bom, mas pode melhorar. Beleza, guerreiros? Soprano. Netão, você poderia nos falar se existe alguma vela de ignição que substitui a descrita no modo Hilux Flex 2013, denso, FK20HR8G. Não confio em outra indicação de substituição ao descrito manual, se não for a que você falar aqui no canal. Valeu, abraço. Soprani, obrigado, cara. Muito obrigado pela consideração. Soprani, eu prefiro a NGK. Inclusive, toda vez que eu tive problema de vela de ignição, foi com velas não NGK. Todas as marcas, inclusive denso, a gente tem problema com denso. Sem falar que a denso é bem cara, viu? Bem mais cara. Então, Soprano, compre NGK. Pode comprar tranquilo. Eu não ganho nada da NGK. A NGK nem sei se ele sabe que o canal existe. Compre NGK. De serviço a carro gasolina aí, quando a gente vocês vê quando tem, não é muito, mas quando tem algum serviço a gasolina, vocês veem, a gente usa vela NGK. Portanto, faça isso. Vela NGK. Pode usar tranquilo. Não vai dar problema.
Tayuri Polesso. Netão, você tirou o Fusca da oficina? Não, Tayuri, eu não sei se você tem meu contato. O Fusca tá ali atrás, ali, ó. Bem ali, assim, ó. Aí, ó, a foto dele aí. Eu botei essa foto no meu status de WhatsApp e falei assim: é impressão minha ou esse Fusca fica rindo? Aí um amigo meu mandou pra mim: você bebeu, né? É porque, guerreiros, quando esse carro ficou uns 10 anos sumido longe de mim, não posso contar essa história. Essa história eu vou contar quando alcançarmos 50 mil inscritos. Sim. Quer saber por que eu digo que esse carro fica rindo? Então você precisa se inscrever neste canal e compartilhar nas redes sociais. Aí eu conto a história do Fusca. É o combinado, né? Eu vou contar a história do Fusca com 50 mil e vou fazer um testemunho por que essa oficina permaneceu. Ela foi pra frente, ou melhor, eu não desisti dela no começo. Um testemunho religioso cristão com 100 mil inscritos. Beleza? Então, quer ouvir essas histórias? Se inscreve no canal e compartilhe nas suas redes sociais. A gente precisa, senão eu não conto. 50 mil histórias do Fusca, 100 mil um testemunho meu, uma experiência que eu tive com Jesus Cristo, única que eu tive até hoje, que eu sei que foi Ele. Eu conto com 100 mil inscritos. Aí, algumas pessoas do grupo, não, do canal, não vão querer saber, ou vão falar que eu sou maluco, ou alguma coisa do tipo. Não tem problema. Se eu botei no meu status que o Fusca estava rindo e o cara falou: você bebeu, né? Então, passar por maluco é coisa de cristão mesmo. Beleza, guerreiros? Guerreiros, e aqui, esta foi a última pergunta do Tayuri Polesso. Ah! E assim nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Sua pergunta não foi escolhida? Vai fazendo ela aí. Uma hora ela pode ser escolhida. Mas veja bem, a sua pergunta não foi escolhida, mas outro inscrito não fez a mesma pergunta? Por exemplo, você perguntou de óleo lubrificante. O que tem é vídeo ensinando a usar óleo lubrificante. Você perguntou de alguma outra aplicação? Veja se essas perguntas de hoje não respondeu a sua dúvida. Beleza, guerreiros? Então, amanhã, possivelmente, provavelmente, alta probabilidade de termos um vídeo da Garbosa. Aí, fiquem de olho na aba comunidade, terá um banner lá e sábado à tarde, às 17 horas, como é o tradicional, domingo tem vídeo, mais um vídeo, domingo tem vídeo com o MIG, beleza? Então, quer dizer, vocês sabem, os nossos horários é assim, né? Vídeos segunda, quarta e sexta, 19 horas de Brasília. Vídeo de sabadão, 9 horas de Brasília. De domingão, 9 horas de Brasília. Comerciais, na terça-feira, antes da live, 9 horas de Brasília e 18 horas de Brasília. E a live, 20 horas de Brasília, toda terça-feira. E os plantões, no sábado à tarde, sempre às 18 horas de Brasília. A não ser que eu tenha que fazer um plantão urgente, como eu já tive que fazer um plantão aí no canal aí, daquele carro da Chevrolet que pegava fogo, o Onix, né? Essa nova geração pegava fogo, vocês lembram esse vídeo aqui? Eu gravei um plantão rapidão, colhi informações e botei no canal. Inclusive, naquela época o canal era pequeno, acho que não tinha bem pouco inscrito, e bateu o recorde de visualizações pro tamanho do canal, na época. Beleza, guerreiros? Então, mais um abraço a todos. Vocês viram aí? Fala a verdade, vocês não ficaram com vontade? Essa recepção tão grandiosa que o Dimas está preparando para os iluqueiros, você não ficou com vontade de ir no encontro? Eu fiquei. E a pessoa, você vai ser massageado com massagens orientais feitas com bambu. Que beleza, rapaz. O Dimas é demais. Por isso que eu falo que ele é o Dimaço. Show! Então, como eu sempre digo para vocês, família, nosso maior patrimônio. Vou fazer essa aventura com a família aí. Amanhã vocês vão ver. Vai estar até agonia quando vocês verem a peça que eu troquei. Não estava ruim. Você examinava, estava boa. Chegava, estava boa. Mas não tinha folga, nada. Foi balanceado o cardan. Sabe quando uma peça passa batido? E eu troquei ela de cisma. Aí, não sei vocês, mas tem hora que você vê algo como eu troquei a peça. Vou ter que colocar o vídeo amanhã, né? De tanto que eu tô falando desse vídeo, vou ter que colocar, senão vocês vão morrer de curiosidade até o dia que eu colocar. E aí, você fala: já pensou se essa peça dá defeito no meio do caminho? Já pensou? Nossa! Então, guerreiros, chique show. Vou fazer extremo esforço para colocar esse vídeo amanhã cedo. Domingo de manhã. Beleza? Águia alto. Não, calma aí, como assim? É vídeo de sabadão. E se é vídeo de sabadão, só existe uma maneira de terminar.
Tá acabando a bateria aqui do meu notebook. Pronto. Acabando a bateria do notebook, queridos. Lembra da outra vez que acabou a bateria e não voltou mais? Então, sendo assim, só temos uma... Isso é vídeo de sabadão. Só temos... Só existe uma maneira de terminar, que é com a mensagem das gêmeas. É 10. É 20. É 30. É 40 mil inscritos. O canal do Tio Neto está bombando. Então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho das notificações. Um abraço, Tio Neto. Coração. Tchau. Você quer ver a nova mensagem de 50 mil das gêmeas? Então você se inscreve nesse canal e compartilha suas redes sociais. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.